E voltamos com mais uma gameplay de Showgunners, galera. Vamos continuar aqui durante por esse reality show perverso e completamente insano, onde não há direitos humanos. Vambora. Oh, and the challengers are faced with a huge gap. And now with flames blocking their way back, Scarlet and Tibble will have to find some means of crossing that pit. Ok, como que atravessa aqui? Que estranho, mano. Beleza. O Tibble, ah, já sei. Pisa aqui. That opened up a path through the flames. We're gonna have to split up. É, vamos ter que se dividir aqui. O Tibalt vai pro outro lado ali. Aqui embaixo não tem nada por enquanto. That's one obstacle taken care of. How many more to go? Eita! Beleza, provavelmente ela vai ter que sair dali de cima pra eu subir, né? Tá. Beleza, vem pra cá. Pisa aqui. That took care of the force field. Não tem mais um campo de força ali. Eita. Vambora. Ah, também não tem mais uma passagem aqui. Ih, pera aí. Aí, subiu agora. Tinha me esquecido. Vamos lá. Looks like that opened the path to the key card. Meet you at the door. Eu prendi o T-Bolt. Vamos lá, vamos passar. Provavelmente eu tenho só que passar. Vai, fogo! Ah, droga. Pensei que desse tempo. Tá, vem pra cá. Ela vai ter que dar a volta, cara, personagem. Vamos lá, sobe. Ah, some clever teamwork there. Aê! GG, galera. É nóis. Teamwork. Easy. O fogo deu um daninho bom, hein? And the way to the key card is finally clear. Aê, conseguimos. Vem, Tibalt. Enche a vida, Tibalt. Como é que os competidores morreram aqui, mano? Todos idiotas, né? This challenge really highlights the fact that it takes more than just brawn to make it through Homicidal All-Stars. Tem um baú aqui, é nosso. Another reward box. She's not missing a trick. Kit médico. Please, sign this. Autógrafo. You're like a breath of fresh air for the show. Nice of you to say. Even if you don't make it, the fandom will remember you. Pera, deixa eu ver um negócio. Eu queria pegar... Não, eu queria pegar... O que, que eu queria pegar aqui? Reduz a recarga das habilidades. Era convencido. Come on, just an autograph. Eu vou dar o que esse espetáculo precisa. Scarlet. Can't wait to see it. Aê. A partir de agora tem que pegar convencido pra poder pegar o bônus lá no final. O bônus de fama do final. Nenhum baú aqui. Opa! So much for that bomb. This district is loaded with hidden reward boxes. Granada de veneno, escudo, quase que eu fiquei sem. Vambora. Vai ter combate aqui nessa parada aqui. Ah não, aqui é o começo, né? O cartão pra entrar aqui. And with that, the contestants prepare to enter the next area. But what challenges await them there? Ih, vai ter porradaria aqui dentro. Tenho certeza. Please, sign this. She knows just where to find those rewards. Come on over. Suplemento de ferro. O que isso dá, mano? Dano corpo a corpo. Ih, isso é bom. Bônus de vida. Deixa eu pegar uma granada de veneno aqui. E aí, meu fã? You're giving me some major Matilda Zahn vibes. Is that so? Nossa, esse cara é muito feio. Too bad she didn't make it. Só existe uma Scarlet. Yeah, okay. Fair enough.
Thanks for the autograph. E combate. Dá pra ver os caras escondidos aqui. Vambora. São só dois? São só dois inimigos, hã? Vamos pegar a aparência do cara ali com o Tybalt. Quando o Tybalt vai à escola. Desenzinho antigo. Vem pra cá. Eu poderia atirar aqui, mas eu quero pegar o Ronin, cara. É ele que eu quero matar. Posso ativar inatingível. She's faster than bullets. Ativar o inatingível e vir pra cá. Pro lado do maluco aqui. Vamos lá. Imobilizei, não vai poder bater em mim. Atirou no amigo. Devastating hit. Wasted shot. Errou. Cadê o amigo? Cadê o Tybalt? Oh, a lethal looking. Ele tá envenenado, né? Ele vai morrer. Eu tenho certeza. Não vou nem perder meu tempo. Vamos tentar matar esse Ronin aqui. Vou dar porrada nele. Good night, Ronin. E ganhei um ponto ainda, né? Dá pra matar aquele cara ali? Morreu. And that's two. And they make it through. They're not going down easy. GG, mano. Eu só mexi numa parada. Nossa, tava um dentro do outro aqui, mano. Que bizarro. Essas emboscadas, elas não escalam a dificuldade, né? Sei lá. Continuam sempre fáceis. She's a real treasure hunter. Tecnofobia. Talvez seja uma arma que dê dano em robô, né? Perfuração de metal, perfuração de nanotubos. Causa dano extra em inimigos de metal. Ah, beleza. Mas a que eu tenho é melhor. Essa aqui dá um tiro só, mano. A que eu tenho é melhor. Bem melhor a minha do que essa daqui. A não ser que tenha robôs na próxima luta, né? Perfect timing. Será que vão ter robôs na próxima luta? You hear that? Sounds like someone fighting nearby. Some other contestants? Let's find out. Maybe pick up some more allies. I'm not sure that's how this show works. It worked for us, didn't it? Persistence pays off with another reward. She's got the reward box. Pera aí. Granada. Granada de fragmentação. Eu acho que eu vou equipar isso aqui. Talvez tenha um robô no próximo turno ali. Dressing those wounds. Não tem como saber. .15-22, acho que essa é uma arma melhor pro Tybalt. Nossa, essa daqui é muito melhor pra mim. Cara, vou comprar uma 15-22-17-21. Vou comprar essa daqui. Caramba, muito, muito melhor. Vamos doar aqui pra caridade. Doa pra caridade. Tem até como comprar umas outras aqui, mas não tô nem aí, mano. Essa aqui do Tybalt fica. Quando eu tiver dinheiro, eu compro outra pra ele. E parece que a gente vai encontrar um aliado novo aqui. Valentão em apuros. Vambora. Scarlet and Tybalt approach a combat arena where another contestant is already engaged in battle. How will this situation play out? Definitely not a good time to run to the fridge for a snack.
Então com certeza tem um aliado novo lutando ali do outro lado. Bora lá. Let's go. Young weapons manufacturing CEO is no one's damsel in distress. Que isso? Zoe, armada até os dentes com armas projetadas por si mesma. Espalha balas como se não houvesse amanhã. Legal. We're here to help. That's adorable. Just stay out of my line of fire, okay? Caramba. Beleza, então. Dá pra atirar em todo mundo aqui? Vamos ver. Back-to-back kills for the challengers. Caralho! O dano que ela deu, velho. Securing the area. Que isso, velho? Ah, 33. Acho que eu vou vir pra cá pra frente. Vamos lá. Locking the area down. Se andar, vai tomar. Tomou. Na coluna, velho. Devia ficar sem andar esse cara. He gets tagged while on the move. And he blows the shot. And it appears that this new alliance is soon to be sorely tested. Matar esse cara aqui. Scratch one scum. Ganha um ponto. She takes an overwatch position. Essa Zoe, cara. Preparação. O que isso faz? Prepara sua metralhadora para ganhar um aumento substancial de dano. Olha. Sendo sincero, acho que até vale a pena fazer isso, não vale? Gotta hurt. Ou é melhor matar esse cara aqui? Acho que é melhor finalizar esse cara aqui, não é? Vamos finalizar esse cara. Toma. Two down for the challenger. Ah, queima a roupa, maluco. Ah, tu errou, Scarlet. Tá de palhaçada. Unable to hit the moving target. Evasive maneuvers. Vamos dar um tirão aqui. Bullseye! Só pra dar aquela. Oh, ah, não gritou, droga. There. Pensei que fosse gritar, mano. Troca de corpo com esse maluco aqui. Wait, which one's the real Tybalt? Qual o verdadeiro Tybalt? Talvez eu consiga matar um cara dali. Vou vir aqui. A crushing blow! Dá um chutão logo, maluco. Tem que ter pena não. Eu vou só ficar aqui no cover e atirar no cara que tá ali fraquinho. She wasted that shot. Ah, errei o tiro. Droga. He wasn't even close on that one. He probably wishes he had that one back. He's gotta be disappointed with that. Todo mundo errou, mano. More bullets, more fun. Todo mundo errou os tiros. That scum was permanently retired. Vamos lá. Ah, tá em cooldown ainda o ataque em forma de cone. Vamos só atirar normal, então. I felt bad from here.
finaliza no tapão aqui. Vamos imobilizar esse cara aqui. Pronto, ele vai ficar ali até morrer agora. What was he aiming at? Nossa, cara, só erra os tiros. Acabou. And the scum hits the deck. Não acabou ainda. Starting with a fresh clip. Sério? Tá bom, vou usar a preparação então. Zoe prepares a deadly shot. Preparação vai ser o... Risking a pause to reload. Vai ser o maior dano agora. More fun on the way. Por isso que não acabou, mano. Será que eu mato esse cara aqui? Nothing but air that time. Caramba, monge. Isso aqui é meu próximo ataque. Então a Zoe, ela é bem forte mesmo. Se eu manter a passiva dela ativada antes de cada combate, eu faço um belo de um estrago aqui. Vou trocar de corpo com o monge, ele vai tomar tiro. He swaps his appearance with a defender. Vai tomar tiro do próprio drone. His drone. Ah lá. That's a miss. Vai tomar do próprio drone, otário. My goodness! Absolutely devastating! Staying put for the moment. Eu acho que eu mato aquele cara ali. Deixa eu ver a Zoe, se ela consegue dar um dano bom ali. Acho que ela consegue dar um spray de balas aqui. Putz, não pega em todo mundo, só pega no cara que tá lá, aqui. No que tá ali com vigia no... vou matar esse aqui. A massive hit! Ou não. Ou não, né, jogo. Sacanagem. Vamos hackear o robô. Pro robô ficar do nosso lado. That bot needs a reboot. E vou vir pra cá. Finalizar aquele maluco lá. Ah, mano, não acredito, cara. Esse cara tem que morrer, mano. Tá muito perto da Zoe. Morreu. Smoked him. He's reeling after that one. Toma. He completely wasted the shot. That hit was savage. And here comes an ogre. I'm not sure even strong woman Zoe would want to go toe to toe with that brute. Bom, o ogro não vai ser problema pra gente. A gente acaba com o monge agora. Boom, shakalaka! Caralho, monge, tá de sacanagem que tu não... O monge não morreu, velho. Pô, monge, tu tinha um objetivo que era morrer. Vamos vir pra cá. Não tem mais chance de acertar, né? Vamos atirar nesse cara aqui. Aí, morreu. Goodbye and good riddance. Já vai tarde. Eu adoro o narrador do jogo, ele é muito engraçado. Vamos lá, Tibalt. Mata esse monge. Só sobrou o ogro agora. Oh, two in a row for the challenger. Se alguém perder muita vida, a gente recupera aqui no meio. He felt that one big time. O dano do ogro, velho. Cura aqui, maluco.
Pronto, mano. Caramba, o dano do ogro, cara. Vamos paralisar o ogro aqui? Tem como paralisar ele aqui. Pronto, não anda mais, tá preso. Vamos bufar a Zoe. Lining up for a devastating shot. Bufa a Zoe pra ela matar esse cara no próximo turno. Vamos lá, Zoe. 100% aqui. Onde que é 100%? Aqui é 100%. Não vai matar, vai deixar na merda. He's trying to regenerate. Cara, a Zoe era o que faltava no grupo, velho. Alguém que pudesse dar um dano absurdo no inimigo, era ela. Vai lá, ogro, morre. Timber! Madeira. Meu Deus do céu, acabou? Acabou ou não acabou? Nothing like a fresh clip. Vai pra onde agora, mano? E agora? Acho que é pra cá, pra frente. É o óbvio, né? Setting himself up for a shot. Ah, não, é pra cá. Salve os implantes. And we have a special challenge courtesy of tonight's guest sponsor, Tau Implants. Some valuable implants have been misplaced at the disassembly line. Our challengers can save them by hitting that button in time. That door could provide a much needed shortcut. Ah, beleza. Beleza, a porta ali é um atalho, né? Então vamos lá, Scarlet. And the challengers open up a shortcut. É, mas a gente fica sem. She wants to make the next shot count. Vamos fazer uma preparação aqui com a Zoe. Pra dar aquele tiro bem, bem prejudicial. Vamos pegar aqui a aparência do fumo. Pros caras atirarem nele. Eu ia jogar uma granada ali, mas... is up to his holographic tricks again. Acho que dá pra jogar uma granada ainda, vamos lá. Vamos jogar ela ali nos dois, vai dar dano. And a well-thrown grenade. Não. Muito longe pra gente mirar aqui. Acho que eu vou só vir pra cá pra frente. Vou vir pra cá. Ih, vai tomar tiro. Ou não, não vai tomar. Ah, tá todo mundo cego, né? Porque tá no. No alcance do cara ali. Completely unhittable. Usei a habilidade pra não ser atingido da Zoe. Da Zoe não, da. Da mulher aqui. Da Scarlet. Tiro. Exit one scum. Pronto, já morre. Vamos lá. Acho que vim pra cá pra frente, vamos ver. Dá pra acertar esse fumo aqui em área. Eu quero acertar os outros, não quero acertar o fumo. Aí é sacanagem. Granada de fragmentação. Será que pega os dois? Vamos bater nesse cara aqui. Dar um socão nele. Não, vamos matar outro. Otário. Vamos bater no fumo. Ih, não, eu atirei. Ah, mano. Eu dei um dano em área. Não tem problema, não. His round finds its target. Ringing out a drone. His shot goes wide. Vamos matar o fumo aqui no meio. Wiped out that fume. Dá pra bater em mais um, cara. Será que eu mato esse monge no tiro ou na porrada? Vamos dar porrada. Morreu. Caiu o robô também. That's two in a row for the contestants. Acabou? Nem precisou apertar o botão. The charm.
Ah, não. Agora tem que apertar o botão aqui. Vamos lá. And they managed to beat the clock. Tau implants will certainly reward their efforts by implanting some cash into their bank accounts. Looks like we're seeing another team up. As the CEO of weapon manufacturer Lucky Punk, Zoe Reed is always eager to show off her products in action. And to that end, she's offered her aid in battle to Scarlet and Tibble. Ok, senhorita Zoe, agora temos mais um competidor. Aí sim, mano. Thanks for the assist. Not that I needed it. But hey, it's the thought that counts. Want to keep teaming up? Maybe make some of the upcoming challenges a bit easier? You know what? I could increase my airtime. Why not? Uhum. Bem-vinda à equipe Zoe. Call me when you're about to enter an arena. As a reminder, only two allied challengers at a time are allowed in non-combat areas. Based on the audience vote, we'll continue to follow Scarlet and Tybalt. Então só dois aliados podem estar na área. Ok. Então a Zoe provavelmente vai ser uma personagem que a gente vai usar em algum outro momento, né? Sabotagem extrema. Desativa as armas do alvo causando dano em área. Olha. Olha. Vamos pegar esse aqui. Robozão. Eu quero mísseis. Pronto. Peguei aqui. A Zoe tem 10 pontos. Significa que ela ainda não... não tem talentos pra usar. Prender. Acho que não, né? Acho que a Zoe... é melhor que a Zoe seja tanque, não? Dano corpo a corpo. Intimidar. Assusta o alvo para que ele fuja. Robôs são imunes. Ok. Eu vou pegar intimidar. Eu vou pegar movimento. Que ela tem pouco. E é isso. Sobrou 2 pontos. Quando a gente upar, a gente provavelmente pega... bolsa. Não. Vamos pegar dano corpo a corpo. Ela não tem nenhum implante, ela, mano. I'm good for now. Vamos lá, vamos ver o que vai rolar agora. Não tem mais nenhuma armadilha aqui. Nenhuma emboscada. More helpful loot. Punho espinhado e emboscada. Do nada, mano. É isso que se chama emboscada, né? By the way. Eu vou envenenar vocês dois aqui já. Devastating placement. Pra deixar de ser trouxa. Vou utilizar inatingível. Good luck trying to shoot her now. Vou utilizar vigilância. Trying to lay a trap. Quem andar vai tomar. Ronin tem mais vida. Vou trocar de roupa com ele. This is a play-by-play announcer's nightmare. Beleza, vigia. Toma veneno. Toma veneno. Vai, doido. Eu tô inatingível, seu otário. Não vai me acertar. Toma, morreu. So much for that, scum. Wing while on the run. Oh my, that's a lot of blood. O Ronin só apanha, cara, coitado. Terminated that, Ronin. Toma, agora é o seguinte. Eu quero eliminar o outro. 75, vamos lá. Morreu. Double kill. And the ambushers are toast. What an impressive response by the challengers. Mm-hmm. Eu queria ter usado a Zoe no combate. Might be tough to get past that. Spotted. Eu não sabia que a luz dava tiro, cara. Oh,
caught by the light. De novo, velho. Beleza, tem uma metralhadora ali em cima, olha só. Vai, passa a metralhadora. Passa, passa a metralhadora. Vai. And they make it to the other side. Tinha uma metralha foda-se bem ali. Vamos lá. Hey, you're Scarlet. Eu sou Scarlet. I'm so glad I get to meet you before they kill you. Oh, I mean, ninguém vai me eliminar. Yeah. Hang in there, Scarlet. Mais metralhadora, tem que tomar cuidado, peraí. Oh, ah, lit up. Taking advantage of a well-placed station. Hospital do Terror. Cara, acho que eu vou encerrar por aqui, galera. No próximo vídeo a gente volta. Olha, tem um baú aqui, olha que legal. What did she find in there? Piu Piu 1 e Piu Piu 2. Gostei do nome da arma. Olha, ele é muito forte. Aplica veneno ainda. Beleza, bom galera, no próximo vídeo a gente volta com mais Showgunners, onde eu vou testar Piu Piu 1 e Piu Piu 2. Beleza, fui.